Uma outra possibilidade interessante é o acorde dominante alterado. Vou dar um exemplo aqui, ó. Mi 7 alt. E também o acorde dominante com 11ª aumentada. Eles são bem interessantes porque eles são intercambiáveis, eles vêm da mesma escala. Então, por exemplo, Mi 7 alt é o 7º grau de uma escala menor melódica, a escala menor melódica de Fá. Essa mesma escala menor melódica tem o 4º grau, que é o chamado mixolídio com 11ª aumentada. Seria o Si bemol com 7ª e 11ª aumentada. Então esses dois acordes, ó, eles estão a 1 trítono de diferença, eles têm o mesmo trítono, ó, é um substituto por trítono, eles vêm da mesma escala. Então é muito interessante você estudar esses dois acordes associados, tanto o alterado quanto o acorde dominante com 11ª aumentada, porque eles fazem parte de uma mesma escala menor melódica. Então, ó, Mi 7 alt e Si bemol 7 com 11ª aumentada vem da escala de Fá menor melódica. E naturalmente um vai substituir o outro, você vai poder usar um no lugar do outro na reharmonização de qualquer música. Então é bem interessante você ficar substituindo um pelo outro para você sentir essa aplicação. Então vamos supor que esse Mi 7 alt esteja indo para um Lá menor com 7º. Eu posso substituir o Mi 7 alt pelo Si bemol 7 com 11ª aumentada, ó. E vice-versa, tá? Então começa a aplicar esse tipo de sonoridade, você vai entender bem como é que funciona. Ó, um Si bemol, agora um alterado, Si bemol alterado, cai no Mi bemol, por exemplo, menor aqui, eu posso muito bem substituir esse Si bemol alterado para um Mi 7 com 9ª e 11ª aumentada, caindo aqui no Mi bemol menor, tá? Então, esses dois acordes vêm na escala menor melódica. Então agora eu vou dar só um exemplo da progressão Dó menor com 7ª, Lá bemol 7 com 11ª aumentada, caindo no Si bemol com 7ª maior e agora Sol menor com 7ª. Então aqui eu vou usar o modo dórico, mas quando eu vier para cá, ó, isso aqui é o 4º modo da menor melódica de Mi bemol e vou resolver em Si bemol de novo, volto para a tonalidade e olha como fica a improvisação em cima dessa progressão usando essa substituição de trítono.